Você sabe qual a diferença entre apertamento diurno e bruxismo do sono? O apertamento diurno acontece quando você está acordado. Ele está muito ligado ao estado de tensão, foco intenso e estresse. Você geralmente mantém os dentes encostados por tempo prolongado. Já o bruxismo do sono acontece enquanto você dorme. Ele é uma atividade muscular involuntária, rítmica, associada a microdespertares do sono. O apertamento diurno depende da consciência e pode ser treinado. O bruxismo do sono não depende da sua vontade, ele é um fenômeno neuromuscular durante o sono. São mecanismos diferentes e exigem abordagens diferentes. Se tratarmos tudo como bruxismo, vamos perder precisão do diagnóstico. E diagnóstico preciso muda o resultado.